Alô, galera! Aqui é o professor Rodrigo Bezerra, diretamente de Belo Horizonte. E eu quero agora que você acompanhe o que rolou no nosso TRT de Minas Gerais, nosso aulão de revisão presencial, diretamente de Belo Horizonte. Este é o Expedição SES. Para vocês, concurseiros, uma última dica de processo do trabalhista: jus postulandi. Aplica-se no âmbito das varas do trabalho, dos TRTs. E não se aplica, não esqueça disso, quando se tratar de recursos para o TST, ações rescisórias, ações cautelares e mandados de segurança. Arrebentem nessa prova. Tchau, tchau. Emocionante, porque, igual a gente conversa com minhas amigas, nossos ídolos são os professores de cursinho online. Olha o nível em que a gente chega. Então, assim, o Tonassi na minha casa foi simplesmente fantástico, e poder conhecer o Matheus Carvalho e a Ariana Manfredini pessoalmente não tem explicação. O aulão foi o melhor que eu já fui na minha vida. O clima é super animado, os professores parecem que a gente faz parte mesmo da família SES.